Salve fiel, lobo na área, terça-feira. Falta um dia pro jogão decisivo pela Copa do Brasil. Um dia. E em meio a tudo isso, Corinthians fervendo. Protestos em cima de protestos contra a contratação do treinador Cuca. Caso de racismo dentro do conselho do Corinthians. É, gente. As coisas não tão fáceis para lado os lados do Parque São Jorge. Mas, antes da gente comentar alguns assuntos que ocorreram ontem, né? Peço a você para se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar as notificações para receber os vídeos diários do canal do Lobo aí. OK? Não se esqueçam, se inscrevam no canal do Lobo e deixe o seu like. Então, gente, amanhã tem Corinthians e Remo pela volta da pelo jogo de volta da Copa do Brasil. Corinthians lá em Belém do Pará. Perdeu de 2 a 0, um vareio de bola. O Corinthians não viu a cor da bola e dois ficou pouco ainda. Era para ter sido mais. Mas ainda saiu no lucro. Né? E conseguiu trazer essa diferença de dois gols aqui para jogar na Neo Arena. nessa partida que vai ocorrer amanhã. E o Corinthians precisa fazer dois gols para levar para os pênaltis ou fazer três gols. E se classificar direto. Opinião do Lobo. Se o Corinthians jogar como jogou contra o próprio Remo em Belém, como jogou contra o Cruzeiro na estreia do Campeonato Brasileiro, como jogou com o Argentino Júnior pela segunda rodada da Libertadores, e apresentar esse futebol que o time fez em Goiânia, o Corinthians não se classifica. É duro falar isso, Fiel, é duro, mas a gente tem que ser realista. Nosso time não tá jogando nada. E se os jogadores não mudarem a atitude, se a torcida não se unir e gritar os 90 minutos, empurrar os 90 minutos para a equipe tentar reverter esse placar, Corinthians não passa. Tem que mudar a atitude dos jogadores. Torcida, fiel torcida. Vamos deixar as diferenças de lado e apoiar o esporte Clube Corinthians Paulista. Esse momento que está precisando é de apoio. Vamos esquecer um pouco é, esses protestos, é, reivindicações, etc. Vamos apoiar. Amanhã é dia de ir para a arena para apoiar. Do primeiro ao último minuto. Depois do jogo, aí fazemos a, os protestos que tiver que fazer, exigências que tiver que fazer, entendeu? Críticas que tiver que fazer. Mas antes disso, Corinthians precisa de apoio. Ok? Então, se o Corinthians não mudar a atitude, principalmente os jogadores. Se não mudar a atitude dentro de campo. O Corinthians não passa pelo Remo. Não passa. Porque vocês acham que o time do Remo vai vir pra ficar todo atrás? Não. Eles vão vir jogar por uma bolinha. Eles já estão ganhando de 2x0. Imagine se eles fazem 1x0 um na arena. Acabou. 3x0, fi. Acabou. Os dois que eles fizeram lá com mais um caso faça aqui 3x0 vão estacionar o ônibus lá atrás e aí acabou. Acabou a esperança. Então o Corinthians tem que entrar com uma atitude diferente, com vontade de vencer o jogo. Entendeu? E a torcida empurrar do primeiro ao último minuto. Protesto, se tiver, depois do jogo. No momento, antes do jogo não. A gente precisa de apoio de todo mundo. Não é hora de desunião agora. O Corinthians passa por um momento difícil, muito difícil. A gente tem essa decisão amanhã, tem o nosso rival no sábado e na terça-feira o Del Valle. São três jogos para definir o ano do Corinthians. Porque se perde amanhã, tá fora da Copa do Brasil. Vai jogar contra o rival na casa deles. Se perde, perder para rival é sempre um problema. E aí tem o Del Valle pela Libertadores. Se perder pro Del Valle em casa, aí acabou o sonho da Libertadores também, porque aí força o Corinthians a vencer os dois jogos fora de casa. Então, esses três próximos jogos são de suma importância, começando por amanhã, quarta-feira, Copa do Brasil, Neoquímica Arena. Precisamos do apoio de todos. Todos. Os que são a favor do treinador, os que são contra o treinador. Nesse momento, precisamos de todos os corintianos. Não é hora de divisão. Não nesse momento. Certo, fiel? Palpite do Lobo. Se o Corinthians entrar com vontade para jogar, com garra, determinação, indo para cima, marcando em cima, não deixando o time do Remo respirar, Corinthians 4x1. Agora, se entrar amoroso, se entrar todo mundo, sabe, desconecto do jogo, 0 a 0 e sai, e vai ser aquela melancolia no final do jogo. Então tem que entrar com atitude. Se entrar com atitude vencedora, passa. Se entrar com um espírito perdedor, igual jogou contra o argentino Júnior, igual jogou contra o Goiás, vai empatar 0 a 0. Olhe lá se não tomar gol ainda, porque a defesa, é o que eu, falo, eu sempre falo, essa defesa do Corinthians está tomando gol em todo jogo. E vamos ver o que o senhor Cuca vai colocar em campo. Vamos ver a escalação que o senhor Cuca vai colocar em campo. Então, se o Corinthians entrar forte, com pegada, sabe, marcando do primeiro ao último minuto, sufocando o remo, vence. 4 a 1 Agora, se entrar amoroso, com espírito de derrota, igual entrou nos últimos jogos, perde o jogo ou empata 0 a 0 E vai cair de novo mais uma eliminação dentro da arena. A segunda no ano, se caso acontecer. E aí, se acontecer, espero que não, espero que os jogadores tenham vergonha na cara e jogue bola. Mas se acontecer, sábado a gente vai lá na casa do rival. Você acha que eles vão dar moleza? Eles vão querer afundar mais um pouco. Rival é assim. E aí vocês acham que a situação do Cuca vai ficar, vai ficar tranquila? Tudo bem que quem entregou terra arrasada para ele foi o senhor Lázaro, né? Que eu já disse em vídeos anteriores: o Lázaro ele deixou o Corinthians pré-eliminado da Copa do Brasil e pré-eliminado da Libertadores. E entregou. Esse foi o legado que ele deixou pro treinador agora. Mas pro, pro nosso presidente está tudo maravilhoso. Né, né senhor Duílio? Aliás, senhor Duílio. Precisa ser averiguado o que ocorreu ontem no, na reunião do conselho, hein? Racismo do ele. Como se já não bastasse os problemas que você trouxe contratando o Cuca para dirigir a equipe do Corinthians, agora vai manter um conselheiro racista? Isso precisa ser averiguado. Está aí em todas as mídias para todo mundo ver. Que um conselheiro, ontem na reunião do conselho, é, sofreu atos racistas. E o conselheiro que fez isso é aquele mesmo conselheiro que desrespeitou uma mulher numa reunião que teve também. Então tá na hora já, né, Duílio? Tá na hora de catar esse cidadão aí e tirar ele do clube. Esse cidadão, todo mundo sabe quem é. Mané da carne. Não é a primeira, não é a segunda e não vai ser a última vez que este cidadão faz e desfaz as coisas lá dentro do clube. Acha que é o dono. Está acima da, do bem e do mal. Trata mulheres de qualquer jeito, desrespeitoso e ontem pratica um ato racista contra um cidadão negro. Tá difícil, hein, Duílio? Tá na hora de começar, né? Afastar algumas laranjas podres daí de dentro. Passou da hora já. Mas enfim, gente, pra esse vídeo não ficar longo hoje, porque amanhã eu quero vir com um pré-jogo detalhado de possível, da, da possível escalação que o Cuca pode colocar, como o remo vai vir, entendeu? Os pontos positivos do remo, os pontos negativos do remo. Amanhã eu faço um vídeo mais minucioso, sabe? Explorando mais a partida. Hoje foi mais esse bate-papo mesmo, desse. Dessa cena lamentável que aconteceu ontem, desses atos racistas, que até deu foi caso de polícia. Deu polícia lá. Deu polícia no Rio do Teve protesto, uma parte da torcida foi protestar ontem na frente do Parque São Jorge, referente à contratação do Cuca. O movimento Fora Cuca continua forte, entendeu? É, essas pessoas foram lá, protestaram, tem todo o direito de protestar, igual eu digo eu não entro no mérito pessoal do treinador o que me interessa é o trabalho que ele vai fazer dentro de campo tá? mas também tendo os protestos que estão acontecendo somos um país democrático, o Corinthians é um clube democrático então todo mundo tem o direito de expressar sua opinião protestar, reivindicar o que não podemos é deixar de apoiar o Corinthians não podemos nos dividir nesse momento crucial que a gente vai passar nesses próximos três jogos. A não pode se dividir. Temos que apoiar do primeiro ao último minuto. Protestos, reivindicações, essas coisas, após. Mas durante é apoio do primeiro ao último minuto. Para a gente tentar fazer com que o nosso time classifique amanhã, que pelo menos faça um bom jogo no sábado. E venço o Del Vale na terça-feira. O momento é de união. Certo, fiel? Então, fiquem com Deus. Uma boa terça-feira para todos e vai, Corinthians!